Bom dia, senhores. A gente está começando mais uma aula nossa de filosofia. Já coloquei para gravar aqui, então, como de praxe, coloquem o nome, a série e o número no chat. Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre logos, tá? Sobre razão. O currículo de vocês pede que vocês tenham essa percepção, né, do que é cultura, do que é alteridade ou tolerância. E do que é a passagem da filosofia mitológica, ou seja, do mito, né, da noção mitológica da realidade para a noção racional da realidade. Hoje a gente vai explorar esse terceiro ponto, né? Então, uma das coisas mais importantes do primeiro ano é vocês compreenderem essa passagem da época ou da era dos mitos para a era da razão. Então, a aula de hoje ela é de fundamental importância para vocês terem. No correr dos anos, sobretudo no segundo ano, é uma percepção clara do que é de fato a filosofia, tá? Eu vou colocar para apresentar aqui, e aí aos poucos eu vou passar alguns slides e eu vou apresentar os elementos da razão dentro de uma concepção linear. Então eu vou falar como era a razão, né? O que que é a razão, na verdade, a partir de algumas percepções, e qual é o problema, se é que o há, né, de levar a razão ao extremo, né, de racionalizar a realidade por demais, tá bom? Então eu vou colocar para apresentar aqui, e aí eu vou mostrando para vocês, eu preparei alguns slides aqui. Espero que vocês consigam ver. O meu computador, junto com a internet, está um pouco lento hoje. Então, pode ser que na passagem dos slides, entre um plano e outro, demore um pouquinho, tá bom? Vocês conseguem visualizar minha tela? Tá tudo ok aí? Valeu, obrigado. Então, vamos lá, senhores. Então, nós vamos falar sobre o logos racional, tá? Então, no primeiro momento, né, o título da nossa aula é Logos Filosófico ou Notas sobre a Razão. E aí a gente vai pensar aqui a importância do pensamento crítico filosófico, suas benesses e os problemas da ausência de autocrítica, né? Porque é exatamente isso que acontece. Quando a gente vai pensar nessa razão filosófica, que depois vai desaguar numa razão científica, ela primeiro nasce como uma razão filosófica, depois ela se torna uma razão científica e uma razão matematizada. Então é importante a gente pensar numa autocrítica para essa razão, até para a gente compreender alguns fenômenos que aconteceram no século XX, né? Como, por exemplo, a ascensão de Hitler, no caso da Alemanha nazista, e a ascensão de Stalin, no caso da União Soviética, né? Aquele socialismo stalinista. Então, para a gente compreender, a primeira coisa que a gente tem que entender é que esse período lógico, esse período do logos, e a palavra logos ela está atrelada, ela significa ela é uma palavra em grego cujo significado é razão, né? E também discurso, e também palavra, e também racionalização, ela está atrelada a uma percepção de mundo que leva a mente em conta. Então, deixa eu explicar para vocês. Dentro de uma percepção racional, o homem consegue analisar o seu próprio pensamento. Eu disse isso para vocês nas nossas primeiras aulas presenciais, mas é basicamente, até para dar continuidade, é basicamente o seguinte: o ser humano, ele é o único animal que consegue pensar acerca do próprio pensamento. Os animais, eles reagem ao mundo, eles reagem aos fenômenos. Então, eles correm, eles sentem fome, eles sentem medo. Eles estão o tempo inteiro reagindo. O ser humano ele consegue ter uma ideia e pensar acerca dessa ideia. Então, ele, ao pensar acerca dessa ideia, ele estabelece os limites dessa ideia. Isso provavelmente já aconteceu com vocês em alguns casos, quando vocês têm uma determinada ideia e aí vocês julgam se essa ideia que vocês tiveram é uma ideia boa ou má. Então, percebam, senhores, a razão estabelece a ideia e a própria razão cria critérios para analisar essa ideia. Então, sob uma perspectiva do que é ser racional, cabe somente ao humano essa possibilidade de se dizer racional, tá? E aí aqui no próximo slide a gente tem uma frase bastante conhecida de um filósofo e matemático chamado Blaise Pascal, que ele diz assim, e essa frase também reverbera na obra do Shakespeare, tá? Diz assim, ó, o coração tem razões que a própria razão desconhece. E é interessante a gente pensar que o significado da palavra razão aqui
A palavra razão aparece duas vezes, mas ela tem significados diferentes, né? Então, quando eu digo o coração tem razões, esse sentido de razões aqui seria motivos, né? E aí a próxima razão que aparece, que a razão desconhece, seria uma percepção analítica, né? Uma razão analítica. Então a gente tem uma razão instrumental e uma razão analítica. O que é a razão analítica? A razão analítica é quando você se depara com uma determinada coisa, com um determinado ambiente, uma determinada situação, e você a julga. Né? Você a julga segundo os critérios, segundo a sua cultura, segundo o ambiente em que você está, segundo os seus critérios racionais, sobretudo. Então, quando acontece alguma coisa e você julga aquilo, você faz uso de uma razão analítica. E essa frase do Blaise Pascal é bastante interessante, né? Inclusive, ela vai estar no formulário de vocês, né? Para que vocês a expliquem, né? Não segundo o que o professor está dizendo, mas segundo uma análise de vocês. O que quer dizer o coração tem razões que a razão desconhece? Né? Porque se a gente for pensar, né, dentro desse sentido que o Blaise Pascal tá tratando, a gente pode dizer o seguinte, que é como se houvesse no coração uma razão e no cérebro outra razão. É como se houvesse uma razão sentimental e uma razão, entre aspas aqui, analítica ou racional por demais. Então é importante a gente pensar sobre essa percepção, o que que a gente está tomando, né, como razão. E aí eu vou falar um pouquinho agora da história dessa noção racional para a gente dar andamento, tá bom? Então a gente vai começar com o período antes dos pré-socráticos, tá? Eu não coloquei no slide porque essa é uma concepção muito histórica e a gente vai acabar ficando preso a ela se eu trouxer para os slides. Mas eu vou explicar de maneira rapidinha aqui. Que é basicamente o seguinte, até os primeiros pré-socráticos surgirem, os primeiros pré-socráticos são os primeiros filósofos que apareceram ali antes de Sócrates, né? Ali por volta do século 6, 7 antes de Cristo. As explicações que eram dadas no mundo, e aí que está o cerne dessa percepção, elas eram dadas pelas religiões, pelas mitologias, então tudo tinha uma explicação mitológica, tudo tinha uma explicação religiosa. O porquê das coisas estava sempre atrelado a algum tipo de explicação religiosa. E aí o que acontece? Durante esse processo que os pré-socráticos surgem, eles começam, né, a analisar o mundo, a observar o mundo e a tentar encontrar, como eu disse em outras aulas, uma resposta para os fenômenos naturais. Primeiro para os fenômenos naturais, né? Então, por que chove? Qual é a causa do trovão? Porque as explicações mitológicas diziam que esses fenômenos estavam atrelados às vontades dos deuses. E aí esses homens começam a pensar, não, deve haver uma mecânica, deve haver uma mecânica no mundo que faz com que essas coisas aconteçam, sem que necessariamente exista um Deus por trás disso. Deve haver alguma coisa na natureza que explica isso. E esses filósofos pré-socráticos, eles começam a cogitar possibilidades. E uma das possibilidades que eles trazem, né, dentre os muitos, é que talvez essa mecânica do mundo seja constituída pelos seus próprios elementos. Então, tem um filósofo chamado Heráclito, né, Heráclito de Abdera, que ele vai dizer o Professor, seguinte: Oi. a Emanuela mandou avisar que a internet dela tá ruim e não tá querendo entrar na aula. Tá bom, Jamile. Obrigado, Jamile. De nada. Muito obrigado. Então, o Heráclito de Abdera, ele vai dizer o seguinte: a causa de tudo é o fogo. O fogo, com a sua inconstância, ele é o elemento que constitui todas as coisas. Outro filósofo pré-socrático vai dizer, Tales de Mileto, vai dizer: não, é a água. A água é o que fundamenta tudo no mundo. E outros filósofos vão trazer outras explicações, né? Uns vão dizer que são os elementos da natureza, outros vão dizer que é o ar, enfim, cada um vai apresentar ali uma resposta para isso. Só que é importante vocês entendam nesse momento que a explicação que outrora era dada aos deuses, né, por conta dos deuses, então da vontade dos deuses, migra para uma racionalização da realidade. Agora não são mais os deuses que explicam a realidade, e sim a nossa capacidade de observar o real. E aí, quando eles começam a observar essa realidade, os homens, os deuses saem de cena e o homem entra em cena. O homem entra em cena com a sua observação, com a sua racionalização. Então a gente sai da era dos mitos para a era do logos, né? A gente sai da era das explicações divinas e metafísicas para a explicação racionalizante. Os homens começam a dizer: não, as coisas acontecem porque elas
tem uma mecânica no mundo que dá conta disso. Então, os pré-socráticos, eles também eram conhecidos como fisicistas, filósofos da física, né? Não a física moderna que vocês estudam com a professora, mas a física no sentido mais rudimentar. Então, houve uma passagem da mitologia para o Logos, que é exatamente o início da filosofia. Então, quando os homens deixam, quando os homens abrem mão dessa explicação mitológica e aderem a uma explicação racional, que tem o homem como analista, que tem o homem como quem vai julgar aquela realidade, a gente adentra a era do Logos. E aí, qual é o próximo passo? Esses filósofos pré-socráticos, eles começaram a usar essa razão analítica para observar os fenômenos. A posteriori, acontece uma outra coisa, que é quando aparece a figura do Sócrates, essa razão humana que era usada para perceber o mundo material, ela começa agora a ser usada para perceber o próprio homem. Então, o homem para de olhar para fora do mundo e ele começa a olhar para dentro de si. E ao começar a olhar para dentro de si, a gente tem aquelas máximas bastante conhecidas, né? Conhece-te a ti mesmo, só sei que nada sei. Por quê? Porque não adianta eu tentar entender o mundo se antes eu não conseguir compreender quem é que analisa o mundo, quem é que julga esse mundo. E essa percepção de julgamento do mundo, ela acontece dentro dessa era que a gente vai chamar de era racional, que se inicia, sobretudo, a partir do nosso amigo Sócrates. O Platão vai pegar essa razão, vai levar ela ao extremo. O Platão, inclusive, diz que a razão, ela é a melhor parte da alma. A alma, para o Platão, é constituída de três elementos. Ele vai dizer: a soma desses três elementos constitui a razão e dá à razão a melhor parte da alma. Devemos atribuir à alma aquilo que há de bom nela. E se houver algo de bom nela, esse algo de bom é a nossa capacidade de racionalizar. Então, num primeiro momento, é bastante importante que vocês entendam que quando a filosofia nasce, a partir dos pré-socráticos, o homem deixa essa era mitológica e adentra uma era filosófica. Essa era filosófica, ela está intimamente ligada ao racionalismo, a uma razão que analisa, né? Então, no primeiro momento, a razão ela vai estar sempre analisando essa realidade. Primeiro, ela analisa o mundo e os fenômenos naturais, depois ela se volta para si mesma e ela começa a analisar os próprios desejos, né? Ela se torna antropológica, ela começa a voltar-se para si mesma. Eu olhava para fora, agora eu olho para dentro. Então, essa é um primeiro passo bastante importante dessa aula, a compreensão disso, tá? E aí, no segundo momento, né, a gente tem aqui alguns elementos que vão dar conta, né? E dentro desse processo, a gente tem algumas atitudes mentais que dariam conta de se opor a essa razão. Né? Então, a primeira atitude mental seria o conhecimento ilusório, né, contra o qual o Platão vai se voltar, inclusive. O Platão, ele se tornou inimigo dos poetas da sua época, porque ele dizia que os poetas não eram capazes de demonstrar a realidade. Então, esse conhecimento ilusório, ele vai ser questionado por uma atitude filosófica que está pensando na racionalização. No segundo momento, a noção que a gente tem de emoções e sentimentos, essa noção é uma noção que está muito presente no senso comum, inclusive, né? A gente aprendeu, sobretudo por causa das novelas, né? E por causa da literatura romanesca, por causa da literatura romântica, a fazer uma distinção entre razão e sentimento, razão e fé, né? Inclusive, muitas músicas gospel que fazem sucesso fazem essa distinção. Então, ninguém explica a Deus, por exemplo, que é um louvor bastante conhecido, está dizendo o seguinte: a razão é incapaz de dar conta desse ser chamado Deus. Percebam como é importante a gente entender os fundamentos daquilo que a gente. É, daquilo que nos constitui, né? Um terceiro é a crença religiosa, né? Então, em tese, a crença religiosa ela se oporia à razão, porque a crença religiosa ela parte do dogma, né? Então, por exemplo, o teólogo é quem estuda a religião, o filósofo é quem estuda a partir da razão, né? É quem duvida. O teólogo, se a gente vai pensando num teólogo cristão, um teólogo muçulmano, enfim, ele vai partir do fato de que Deus existe. E a partir do momento em que ele acredita que Deus existe, todas as análises racionais, a partir de uma análise que ele vai fazer, vão ser consequência dessa primeira afirmação, que Deus existe. O filósofo, ele não pode partir de uma afirmação que ele não conseguiu racionalizar, que ele não conseguiu analisar. Então o filósofo vai perguntar, né? Estou aqui usando o estereótipo do filósofo: será que Deus existe?
E aí, a partir desse momento, né, se a gente vai pensando num conceito religioso, ele vai dizer: como eu não posso provar, todas as consequências dessa análise, não dogmática, elas vão ser hipotéticas. No caso de um teólogo, de um religioso, ele vai dizer: não, é fato que Deus existe e a minha análise vai partir desse elemento, da existência de Deus. E então, tudo aquilo que você vai fazer racionalmente tem como conta o primeiro dogma, que é a existência. Então, a crença religiosa, ela é tida como dogmática. Eu preciso ter uma resposta a qual eu não posso questionar, entendeu? Porque se eu a questionar, eu vou ficar voltando, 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 e a religião não vai fazer sentido. Tá? Então, para a crença religiosa também é um problema para essa razão analítica. E tem aquele êxtase místico dos profetas, que seria aquela revelação que os profetas recebem, né, das divindades. Isso a gente vê muito nos filmes, né? O sujeito, ele tem ali um momento místico e alguma coisa é revelada a ele. Essa análise, né, receber essa revelação também é questionada pelo racionalismo, digamos assim, porque receber alguma coisa de outra pessoa sem você mesmo passar pela sua análise, né, sem você mesmo analisar, é uma coisa que, para o logos, né, para uma percepção de logos, seria dogmática também. Então a gente tem esses quatro elementos, né, que alguns mais filosóficos, outros mais dentro de uma percepção do senso comum, que contrariam essa noção de razão. Tudo bem, senhores, até aqui? Tá tranquilo? Tá Sim. tranquilo, tranquilo, né? Então, tudo bem. Então, a primeira parte da aula é exatamente essa, a gente entender, desculpa, que existe uma noção mitológica que foi superada por uma noção lógica, por uma noção da razão desse logos, e que algumas ações e algumas coisas que estão pré-estabelecidas, elas, em tese, elas contradizem essa razão. Tá? Então, esse é o primeiro momento, essa primeira parte é importante. E aí eu vou trazer para vocês alguns fragmentos que vão tentar, de algum modo, explicar essas noções, tá? Então, a Chauí, quando ela está tratando da razão, ela vai dizer o seguinte: o ponto de partida da filosofia é a confiança no pensamento ou no homem como um ser racional, capaz de conhecer-se a si mesmo e, portanto, capaz de reflexão. Reflexão é a volta que o pensamento faz sobre si mesmo para conhecer-se. É a consciência conhecendo-se a si mesma como capacidade para as coisas, alçando o conceito ou a essência delas. O que ela está dizendo aqui? Ela está dizendo basicamente o seguinte: nós nos colocamos filosoficamente e depois cientificamente como pessoas que acreditam piamente na nossa razão. Então, para eu filosofar ou para eu estabelecer de algum modo uma pesquisa científica, eu preciso acreditar que o analista, no caso eu, né, o analista, é dotado de uma razão universal, ou é dotado de uma razão que dá conta e que consegue se comunicar com outras razões pelo mundo, né, desde que o outro sujeito também seja dotado dessa razão, e que é capaz de conhecer a si mesmo e os seus próprios limites. Então, por exemplo, numa análise física, digamos assim, imagine que eu estou diante de um penhasco, de um abismo, ou de um buraco, e eu preciso atravessar. E aí o que acontece? Eu parei, não tenho mais para onde ir, e eu preciso continuar. E aí eu percebi que tem um espaço ali, um buraco muito grande para eu pular. O que que eu vou fazer na hora ali, na beira desse buraco? Eu vou calcular. Será que eu consigo? E aí, nessa análise que você vai fazer, sem perceber, o seu computador, que é o seu cérebro, ele vai estabelecer ali vários cálculos. Tem até um meme da Nazaré Tedesco com vários cálculos matemáticos que aparecem na internet, mas é exatamente isso que a gente faz. O que que o seu cérebro vai levar em conta? Será que eu já pulei uma distância tão grande? Será que eu tenho força? Será que o meu peso vai me permitir? Será que eu vou ter impulso para conseguir chegar do outro lado? Será que chegar do outro lado é tão importante assim ao ponto de eu me arriscar e cair? Então, percebam, vários elementos estão colocados ali diante de nós e nós vamos fazendo esse cálculo racional numa velocidade tremenda, sem que a gente sequer perceba, para que a gente então possa tomar essa atitude. Isso vale para um buraco que se abre diante de nós, que nos impede de passar por outro lado, a não ser por um grande pulo. Isso vale também, se a gente for pensar sobre uma percepção mais analítica, as ações que a gente toma na vida, né? Diariamente.
Então, é bastante importante que a gente faça esse cálculo, e esse cálculo ele se dá por meio da razão, tanto para as questões físicas quanto para as questões mentais. Quando você conversa sozinho, quando você discute ali com outra pessoa, você está fazendo uso de uma razão também, né? Que seria um logos discursivo, uma razão discursiva, né? Você começa a tentar convencer outra pessoa de que o seu ponto de vista é o ponto de vista correto. Por que você o faz? Porque você analisou, né, pelo menos em tese, você analisou um determinado ponto e resolveu, a partir desse ponto, tentar convencer o outro, que também é racional, que você encontrou o ponto mais racional possível. E aí o outro, né, se ele achar que aquilo que você está apresentando para ele é, de fato, algo mais próximo daquilo que é racional, esse outro sujeito, ele também vai ser convencido. Caso ele não seja convencido, que é bastante comum, sobretudo nas redes sociais, ele vai apresentar um outro argumento racional, que para ele é racional, para mostrar para você que você está errado. E aí vocês vão apresentar cada um dos seus logos, né, os logos individuais ali, e vão tentar um convencer o outro de que vocês conseguiram alcançar aquilo que mais se aproxima da verdade, ou aquilo que mais se aproxima do real. Percebam, senhores, esse é um movimento que está intimamente atrelado a uma noção de razão analítica. Eu analisei e eu apresento. Como que eu apresento? Eu apresento por meio de uma lógica. A palavra lógica, ela está ligada ao logos, né? Então, eu tento provar para o outro que aquilo que eu estou dizendo tem lógica, que aquilo que eu estou dizendo está provado, tá dotado de razão. E o outro, por sua vez, vai tentar compreender, né, aqueles argumentos que eu apresento, se há ou não uma lógica. Só que antes de eu tentar convencer o outro, eu preciso fazer um movimento de autoconvencimento. Eu preciso primeiro convencer a si mesmo, né, e me conhecer dentro de um contexto, para que então eu consiga convencer o outro e determinar como o outro vai pensar a partir dessa argumentação. Então percebam, a gente usa isso de maneira muito natural, né? Por exemplo, ah, eu sei por que chove. Chove porque a água evapora, né? Ela acumula numa determinada altura ali e ela se torna massa e depois ela se torna líquido. É muito natural para nós a chuva, porque a gente já entendeu, a partir daquilo que os cientistas fizeram, o funcionamento da chuva, né? Só que para as pessoas que viviam há muito tempo atrás, que não tinham a condição dessa análise, a chuva era um fenômeno divino, né? E nós ainda hoje fazemos isso não com a chuva, mas com outras coisas que nós não podemos explicar. Então, por exemplo, eu vou dar um exemplo para vocês: o terraplanismo, né? As pessoas que acreditam que de fato a Terra é plana. A gente ainda tem pessoas que acreditam nisso. O que que acontece? O sujeito ele nega todos os pressupostos racionais porque ele se convenceu a partir de uma razão deturpada de que ele tem razão. E aí é bastante interessante porque ele se convenceu e ele vai ficar procurando elementos na realidade que corroborem essa tese, entre aspas, racional, para ele tentar provar para todas as outras pessoas do mundo que ele está certo e todas as outras pessoas estão erradas. Percebam que o uso analítico da razão, ele cai, ele rui, né? Ele sai e entra em cena um outro uso da razão que a gente vai chamar de uso instrumental da razão. E aí, senhores, quando a razão instrumental ela aparece, sobretudo a partir da ciência, que o século XX desanda. Vocês provavelmente estão estudando com o Ari alguns problemas, algumas barbáries que aconteceram no século XX. Guerras, nazismo, a barbárie soviética e um monte de outras coisas, né? E aí você fala, meu, como é que pode um monte de gente inteligente deixar que essas coisas acontecessem? O que que acontece? Uma razão que era analítica, ela se torna uma razão instrumental. O que que seria essa razão instrumental? Essa razão instrumental é: eu vou começar agora a tentar criar elementos discursivos que convençam o outro, não da verdade ou da realidade, mas que convençam o outro da minha ideologia. Isso é muito complexo, senhores, porque, percebam, a razão nasceu de uma análise, da tentativa, né, de compreender o mundo. Quando ela se torna uma razão instrumental, ela se torna novamente uma razão que vai tentar deturpar a realidade. Então, por exemplo, quando um político mente, e ele mente bem, e ele convence todo mundo, ele está fazendo uso da razão. Só que ele está usando a razão de modo instrumental.
Então ele vai lá, diz: olha, nós vamos fazer, nós vamos acontecer, vote em mim. E ele convence uma grande quantidade de pessoas. Ele está sendo racional naquele momento, mas ele não está usando uma razão que busca a verdade. Ele está usando uma razão que serve a ele como instrumento para ele poder convencer as outras pessoas da sua própria ideologia, do seu próprio olhar de mundo, da sua própria percepção. É importante que vocês entendam isso, né? Primeiro era o mito, depois a razão. Essa razão analítica, ela vai se converter, principalmente no século XX, numa razão instrumental. E essa razão instrumental, ela vai causar danos irreparáveis ao século XX e inclusive ao nosso tempo também, né? Depois, a posteriori, no século XXI, a gente ainda tem algumas sequelas desse processo, tá? E aí, dando continuidade, a Chauí continua dizendo o seguinte: como se trata de conhecer a capacidade de conhecimento do homem, a preocupação se volta para estabelecer procedimentos que nos garantam que encontremos a verdade, é o que a gente estava falando. Isto é, as ideias e práticas que norteiam os comportamentos dos seres humanos, tanto como indivíduos quanto como cidadãos. Então, é importante entender-se racionalmente para você se constituir como indivíduo, e é importante entender-se racionalmente para você entender qual é o seu papel na sociedade. Tá? Então, esse é um ponto da razão. Então, quando os primeiros filósofos começam a dizer: conhece-te a ti mesmo, só sei que nada sei, age de maneira tal que o teu agir possa se tornar regra, esses filósofos, né, isso é uma coisa do Kant, esses filósofos, eles estão dizendo o seguinte: é importante que essa razão, ela sirva a você, mas ela sirva também às outras pessoas. E aí, o que que acontece quando essa razão instrumental aparece? Essa noção de alteridade, né, que a gente estudou na outra aula, ela desaparece por completo e a gente começa a vivenciar uma outra noção racional que é bastante perigosa, porque existe um racionalismo instrumental que vai tentar verter o sujeito, tá? E aí eu coloquei um trechinho aqui do que seria, em tese, essa razão instrumental, tá? Só que é importante vocês entenderem também, né, dentro desse contexto, que cada elemento que surge aqui dessa razão instrumental, ele não nos é comum, porque a gente já acostumou e a gente já aderiu a uma noção de que a razão instrumental e a razão analítica são uma coisa só. E a gente não consegue mais fazer essa distinção com bastante facilidade. Então, por exemplo, numa sociedade capitalista, o tempo, ele é extremamente racionalizado. E ele é racionalizado analiticamente e ele é racionalizado também instrumentalmente. Então, quando ele é analisado analiticamente, quando o sujeito vai lá e fala: olha, hoje eu preciso trabalhar 8 horas, eu preciso depois estudar, eu preciso ver minha família. Então, ele faz um cálculo ali, né, e ele analisa quais são suas possibilidades. Quando é instrumental? É instrumental quando o sujeito, a partir desse cálculo, ele começa a tentar encontrar atalhos para ele poder fazer todas essas coisas. Então, ele analisa, depois ele instrumentaliza. Só que essa instrumentalização da razão, ela vai acontecer também a partir de uma noção burguesa. E aí a gente chama isso de tempo burguês racional. Quer dizer o seguinte: tempo é dinheiro. Já ouviram essa frase, com certeza, né? A palavra tempo é dinheiro, ela é consequência de uma racionalidade instrumental. É quando o sujeito está pensando que, se ele ficar parado, ele não está produzindo. E ele precisa produzir o tempo inteiro, porque ele está numa sociedade capitalista, ele está atribuindo à sua própria realidade essa razão instrumental. Ele está aderindo a uma noção de razão instrumental. É aquilo que eu falo para vocês, né? Quando vocês vão ao shopping, não acha relógio. Só tem relógio no shopping nas lojas que vendem relógio. Raramente você vai encontrar um relógio em algum lugar do shopping. Por quê? Porque dentro do shopping você precisa esquecer o tempo. Então você precisa entrar lá de manhã e sair de lá de noite. Enquanto você está nesse tempo, é bem provável que você consuma, que você coma, que você faça alguma coisa que te faça gastar. Essa é uma percepção bastante inteligente. A gente se larga dentro do shopping para não acionar, usar essa lógica, essa razão instrumental contra o próprio capitalismo. Então, o capitalismo, nesse sentido, o capitalismo é bastante inteligente, tá? E aí, uma noção aqui que a Chauí vai falar dessa razão instrumental é a seguinte: ela vai dizer o seguinte: a partir de uma razão instrumental, e o que que ela é a confiança no poder da razão, seja como razão instrumental, seja como razão crítica. O que ela está chamando de razão crítica é a razão analítica, tá? Para distinguir entre aparência e realidade e para conhecer e transformar a realidade. O racionalismo definiria critérios que permitiam distinguir entre razão e loucura, ser e aparecer, ou realidade e aparência.
Conhecimento e ilusão, verdade e ideologia, e assegurava a validade do conhecimento filosófico e científico. O que ela está falando? O que ela está chamando de racionalismo? O racionalismo é, quando a Idade Média termina, quando finda-se a Idade Média, começam a aparecer alguns filósofos bastante importantes ali, né? Spinoza, o Descartes, que a gente estudou, né? Aquele que vai dizer penso, logo existo, que é considerado o pai do racionalismo, porque ele vai tornar a razão analítica nessa razão instrumentalizada, né? Ele vai dizer, olha, pode ser que eu esteja num sonho. Vocês devem lembrar dessa aula. O que que me garante que eu não estou sonhando e tal? E aí, quando Descartes ele estabelece essa noção racional, essa noção de que o sujeito ele é fruto do seu próprio pensamento, que existe um eu universal dentro dele que dá conta de pensar em si mesmo, né? Então o sujeito estabelece um movimento de reflexão, ele se volta para si mesmo, quer dizer o seguinte: ele pensa e pensa no que pensa. Ao pensar e pensar no que pensa, ele estabelece um elemento racional. Nasce uma noção racionalizante do mundo, e essa noção racionalizante do mundo ela vai desaguar na física moderna, por exemplo, né, que vai tentar explicar todas as coisas a partir da matematização do real. Então, o racionalismo, que é essa corrente que nasce ali no final da Idade Média, que vai desaguar no iluminismo e depois na Revolução Industrial, e depois vai chegar o século XX com a barbárie das guerras, ou da Grande Guerra Estendida, é consequência dessa razão instrumental que vai tentar analisar todas as coisas racionalmente. Então, tudo que eu vou pensar, eu vou estabelecer uma razão instrumental e matematizante que vai determinar o que é certo, o que é errado, o que é lucrativo e o que não é. Então, só que existe um problema nessa razão. Qual é o problema, professor? A razão instrumental, ela é contrária, absolutamente contrária em alguns momentos, à alteridade. Por que, professor, que ela é contrária à alteridade? Por exemplo, imagine, por exemplo, uma determinada situação em que as pessoas elas têm algum tipo de problema, né? Então vamos dizer o seguinte: olha, a gente vai estabelecer aqui vamos pensar na noção da Tiradentes. A gente vai estabelecer aqui na cidade de Tiradentes, a gente vai abrir uma empresa na cidade de Tiradentes, e todo mundo que tiver faculdade vai conseguir entrar para trabalhar. Então você precisa ter uma graduação na cidade de Tiradentes. Só que tem um problema: a cidade de Tiradentes é um dos bairros que tem menos gente com graduação, né? Que tem ensino superior, digamos assim. O que que vai acontecer? Você vai abrir uma empresa na cidade de Tiradentes, só que essa empresa que está na cidade de Tiradentes, ela não vai servir tanto à cidade de Tiradentes quanto aos outros bairros de classe média. Então, é bem provável que as pessoas de outros bairros venham trabalhar aqui. Então, o que que a razão instrumental vai dizer? Ah, para que que eu vou abrir uma empresa na Tiradentes se eu não vou ter mão de obra lá? Eu vou abrir uma empresa num outro lugar, né? E aí, essa pessoa que, estou pensando aqui no dono de uma empresa hipotética, ele vai abrir num lugar em que a mão de obra esteja adequada àquilo que ele quer. Isso é razão instrumental. A razão instrumental, ela vai contradizer a ideia de alteridade. Por quê? Porque se você abrisse uma empresa na cidade de Tiradentes, ainda que a maioria das pessoas da cidade de Tiradentes não trabalhasse naquela empresa, aquela empresa poderia gerar empregos indiretos. Então, a tia que vai vender café lá na porta, o cara do posto de gasolina que vai ter um fluxo maior de carros. Então, percebam, razão instrumental, ela se coloca contra a nossa noção de alteridade. E como ela faz isso? E aí que está a questão, está o um nó da coisa toda. Ela faz isso através da cultura. Olha só os três elementos que a gente estudou. Como assim, professor? Eu preciso fazer as pessoas aderirem a uma razão instrumental de modo tão profundo que elas sequer percebam que é uma coisa artificial. Então, eu não sei se vocês já ouviram aquela noção de que essa pessoa vive no ócio, é aquela pessoa que não faz nada. O que é o contrário do ócio? É um negócio. Eu nego o ócio, eu tenho que produzir, eu tenho que fazer, eu tenho que ficar rico, eu tenho que ficar milionário. Essas duas noções, né, do ócio e do negócio, como esse aqui é vagabundo, esse aqui é trabalhador, elas estão dentro de uma noção instrumental de mundo também. Porque esse cara que não trabalha ali no chão de fábrica, pode ser que ele faça uma outra coisa da vida. Ele pode ser um artista, ele pode ser um filósofo, ele pode ser qualquer outra coisa. Esse cara que trabalha o dia inteiro, ele fala: não, eu sou cidadão, porque eu trabalho. Você não, você é só artista. Sabe? Você não serve para nada. Essa noção, ela tá culturalmente engendrada no sujeito, sem que o sujeito perceba.
Então, de certo modo, o sujeito que faz uso dessa razão instrumental, ele tem muita dificuldade de ter qualquer resquício de alteridade, porque ele está sempre pensando numa noção meritocrática do mundo. Não, e eu não tenho nada contra o mérito, eu não tenho nada contra a meritocracia, desde que a meritocracia esteja delimitada por certas questões, né? Então, o sujeito está sempre pensando no mérito, e aí aquela noção, ah, tá, mas eu preciso lucrar, beleza, mas lucrar com o quê? A gente pode pensar, por exemplo, nessas queimadas que estão acontecendo tanto no Pantanal quanto na Amazônia. Essas queimadas, elas são frutos de uma razão instrumental. A gente precisa devastar essa floresta que não serve para nada, para a gente poder construir fazenda, para a gente poder plantar soja, plantar feijão, colocar gado para a gente gerar comida para as pessoas. Percebam, uma razão instrumental. É uma razão instrumental que está culturalmente engendrada na realidade e que nos faz romper com a alteridade. Tudo bem, senhores? Tá fácil de compreender, senhores? Vocês estão tão quietinhos. Sim. Nossa, a câmera estava desligada esse tempo todo. Eu achei que a câmera estava ligada. Eu estou fazendo vários gestos aqui com a mão. Mas tá tranquilo, então, né? Então, é importante que vocês Professor, entendam isso, porque a gente. Oi, pode dizer. você não acha que a meritocracia é importante numa sociedade? Sim, eu acho que ela é importante. Eu acabei de dizer, né? Eu não tenho nada contra a meritocracia. Eu acho que a meritocracia, ela é extremamente importante, só que ela não pode romper com a alteridade. A meritocracia, ela pode operar, Vitor, se ela não romper com a alteridade, que é pensar no outro como sujeito, como pensar na dignidade humana do outro. Então, por exemplo, eu não posso estabelecer uma corrida de 100 metros e querer que todas as pessoas cheguem ao mesmo tempo, se as pessoas que começaram a corrida, tem algumas que ficaram para trás. Então, você tem a linha de partida ali, né? Então, você tem uma linha de partida, só que nem todo mundo está na mesma linha, tem gente que está um pouco para trás. E você querer que cheguem todos no mesmo lugar e ao mesmo tempo é um problema. Então, por exemplo, numa sociedade capitalista, a meritocracia é importante. Eu, professor, acho que a meritocracia cabe, mas a meritocracia ela precisa estar delimitada por um olhar de alteridade, por um olhar social também. Eu não posso exigir que uma pessoa que vive no morro carioca, né, que vive no, numa realidade escassa de saneamento básico e de transporte público e de alimentação, chegue ao mesmo tempo que um sujeito de classe média criado no Morumbi, que visitou a Europa inteira, que aprendeu inglês desde cedo. Então, essa é uma questão bastante importante, né? Que é entender que a meritocracia ela é importante desde que as condições dadas aos sujeitos elas a partir do ponto de partida elas sejam iguais. Então, se está todo mundo no mesmo lugar e as pessoas vão disputar, aí beleza, né? É aí que o melhor vença. O problema é que nunca elas estão no mesmo lugar, né? Sempre há, né, uma defasagem. E essa defasagem e elevar a meritocracia ao seu extremo é consequência de uma noção instrumental do mundo. Essa é, para mim, a Mas, questão. Pode professor, falar. tipo, eu acho que se eu quiser aprender, se eu quiser saber a mesma coisa que o menino que está estudando lá no Jardins, eu consigo, porque, tipo, não tenho delimitações mentais, nem, tipo, eu posso ter limitações pelo meu ensino, que é precário, precariosíssimo, tá ligado? Mas nada me impede de, tipo, estudar em casa, fazer as coisas, e, tipo, me dedicar um pouco mais, tá ligado? Eu sei que para ele é mais fácil, ele tem mais acesso, mas não deixo de ter acesso também, entendeu? Concordo plenamente, Vitor, que nada te impede. De fato, se os dois se propuserem, claro que quem está numa condição mais difícil vai ter que fazer muito mais que o outro. Então, nada o impede. Isso eu concordo plenamente com você. A questão é a seguinte: culturalmente, esse sujeito que está no ambiente escasso, ele também não tem a motivação para fazê-lo. Então, é uma questão importante aí. Eu entendi o seu ponto de vista e eu concordo parcialmente com ele. De fato, se duas pessoas que são normais, entre aspas, se propuserem a fazer uma mesma coisa, as duas vão conseguir. Cada uma a seu tempo, mas as duas vão conseguir. A questão é que, para esse sujeito que está numa situação de escassez, numa situação de dificuldade, para ele querer é mais difícil. Por quê? Porque ele está num ambiente cultural que impossibilita essa vontade, esse desejo. Então, a gente chama isso de capital cultural, que é diferente de capital no sentido que a gente toma, né? Capital de lucro e tal. Que é o seguinte: você vivendo numa família em que a necessidade de agora é comer,
Você raramente você vai ter como pensar no futuro, porque você vai estar sempre trabalhando para comer o pão de hoje. Aquele outro sujeito que está vivendo uma situação de vida muito tranquila e muito abundante, ele consegue projetar o futuro, porque ele não está preocupado com o que ele vai comer hoje. Então, culturalmente, e aí que está o nó da coisa, a gente tem um problema, que é o seguinte: os dois têm a mesma condição, concordo plenamente, se os dois quiserem, os dois farão, só que culturalmente, e aí que é por isso da aula da cultura, esse sujeito que está no morro, ele terá maiores dificuldades de desejar isso, porque a realidade dele, aí o que você falou também, a educação que ele tem, a realidade na qual ele vive, vão ser ainda mais difíceis, vão ser empecilhos para ele desejar isso. Os dois podem fazê-lo, a meritocracia nesse sentido ela permite, só que o difícil para esse sujeito é desejar isso. Não é só, se ele quiser fazer, ele faz. O problema é ele querer fazer. E aí que está o ponto, a meu ver, que vai constituir um grande problema. Entendi. E aí, passando para frente, só para fazer um adendo aqui, eu acho que a letra ficou muito pequena, né, dos slides aqui, porque o professor está tendo dificuldade de ler. Eu não sei se isso é idade, vocês estão trazendo um pouquinho mais para perto aqui. E aí, o que é ser racional, segundo a Chauí? A Chauí vai dizer assim: essa racionalidade é a afirmação da capacidade da razão humana para conhecer a essência ou a estrutura interna de todos os seres, definindo as causas e condições pelas quais é determinada a identidade de cada coisa e sua realidade, demonstrando as relações necessárias que cada uma delas mantém com outras de que dependem ou de que delas dependem também, e oferecendo as leis necessárias de mudança ou alteração de todas as coisas. O que ela está dizendo? Ela está dizendo que essa racionalidade instrumental, ela tem o seu lado bom, que é o seguinte: graças a essa racionalidade instrumental, essa percepção racionalizante, a gente tem foguete, a gente tem celular moderno, a gente tem internet, ou seja, racionalizar a realidade não é um problema, porque os frutos desse problema, desse ato, digamos assim, podem ser bons ou podem ser maus. Qual é o lado bom? A gente falou do lado ruim dessa racionalização. Qual é o lado bom? A tecnologia, por exemplo. Essa aula está acontecendo porque a gente estabeleceu um logos que determinou matematicamente uma alteração da realidade material. Então, quando eu vou lá e construo uma fábrica do nada, eu construo um prédio, tem um terreno, do nada sobe um prédio gigante, com várias coisas dentro daquele prédio. Isso também é consequência desse racionalismo, dessa razão instrumentalizante, né? Ou, por exemplo, quando eu faço uma ligação para a China. Caramba, meu, tem um satélite na órbita e não sei o quê, eu consigo falar com um chinês lá e tal. Ou quando eu visito um determinado lugar, eu ligo o tradutor, eu falo no meu idioma e o celular traduz para outra pessoa. Isso também é consequência dessa racionalização. Então, existe um lado bom também dessa racionalização e dessa percepção da realidade, que é a tecnologia, que é o conforto, que é o luxo. Antigamente, isso não é da época de vocês, mas a minha televisão, a primeira televisão que eu tive, não tinha controle remoto. Então, se eu quisesse mudar de canal, eu tinha que levantar, ir até a televisão e apertar o botão. Meu, você deixava na Globo para sempre, porque você não tinha coragem de ficar indo lá trocar de canal toda hora. Isso não acontecia, né? Por isso que a Globo ficava na Globo para sempre, e a gente quase não assistia os outros canais. Hoje, com o controle remoto, você pode zapear todos os canais, você pode acionar um botão ali, ele vai mostrar quais são os programas que estão passando. Percebam, senhores, essa noção racionalizante de mundo, ela não é ruim por completo. Ela também tem os seus frutos bons, e os seus frutos bons estão intimamente ligados à tecnologia, sobretudo. E aí a gente vai se encaminhar para o final da aula. E eu vou apresentar para vocês aqui o problema, o último problema dessa noção racionalizante da realidade, tá? Que é o totalitarismo como consequência da extrema racionalidade política, tá? Então, a Hannah Arendt, que é uma filósofa que vai estudar o totalitarismo, ela tem um livro chamado As Origens do Totalitarismo, tá? A câmera tá ligada? Deixa eu ver, tá. Então, esse livro aqui, chamado As Origens do Totalitarismo, é um livro em que ela estuda todas as consequências, né, de uma noção racionalizante do mundo. Ela vai fazer uma crítica duríssima. Aqui, ela é uma filósofa judia, né, nascida na Alemanha. E ela vai fazer uma crítica duríssima ao Hitler, né, nesse livro. E ela vai fazer uma crítica duríssima também ao Stalin.
Então, metade desse livro é uma crítica ao Hitler, metade desse livro é uma crítica ao Stalin, é o Joseph Stalin, o ditador russo, soviético, né? Então, ela vai dizer o seguinte, ela vai falar, por causa desse racionalismo, aconteceu no século XX, então o século XX seria a culminância de todos esses processos, né? Um fenômeno que ela vai chamar de totalitarismo. Aí ela vai dizer o seguinte: em sua ascensão, tanto o movimento nazista da Alemanha quanto os movimentos comunistas da Europa, depois de 1930, e seus membros dentre essa massa de pessoas aparentemente indiferentes, que todos os outros partidos haviam abandonado por lhes parecerem demasiado apáticas ou estúpidas para lhes merecerem atenção, a maioria dos seus membros, portanto, consistia em elementos à introdução de métodos inteiramente novos de propaganda política e à indiferença aos argumentos da oposição. Os movimentos, até então colocados fora do sistema de partidos e rejeitados por ele, puderam moldar um grupo que nunca havia sido atingido por nenhum dos partidos tradicionais. O que ela vai dizer? Ela está dizendo o seguinte: a partir do século XX, aquelas pessoas que não ligavam para a política, sobretudo na Alemanha e na Rússia, na União Soviética, elas foram abarcadas por uma noção racionalizante de mundo. Ou seja, toda a razão construída, essa razão instrumental construída no passar dos séculos, criou pessoas indiferentes à política que foram arrebatadas por políticos num fenômeno que ela vai chamar de totalitarismo. E é interessante, senhores, porque ela vai dizer o seguinte: o totalitarismo, ele é um fenômeno do século XX. Ele não é autoritarismo, ele não é ditadura, ele é um fenômeno do século XX. Por que ele é um fenômeno do século XX? Porque para ele acontecer, foi necessário que as pessoas fossem racionalizadas, foi necessário que as pessoas tivessem naturalizado essa razão instrumental e essa razão analítica, de modo que elas achassem antinatural qualquer noção de alteridade, qualquer noção de empatia e simpatia por qualquer outros agrupamentos. Então as pessoas foram sendo preparadas sem que elas soubessem e de maneira inconsciente para que o totalitarismo acontecesse. E aí a Hannah Arendt, ela vai fazer uma crítica muito profunda aos fenômenos do que aconteceu no século XXI, sobretudo o nazismo e o socialismo russo, tá? Socialismo soviético. Ela vai dizer: os sujeitos, eles aderiram a essa noção de totalitarismo sem perceber. E qual é a grande questão do totalitarismo? É que o totalitarismo, dentro de um contexto instrumental, ele fazia sentido. Isso quer dizer o seguinte, ela está dizendo, o povo alemão, eles não foram pegos de surpresa pelo nazismo. Não é que o nazismo, ai, o Hitler foi lá e discursou e todo mundo foi convencido. Não, as pessoas elas foram sendo preparadas, sem perceber, durante os séculos anteriores, para encontrarem lógica naquilo e para aceitarem aquilo de maneira passiva. Né? Então, ele vai dizer o seguinte, a Hannah Arendt vai dizer o seguinte: esse totalitarismo, filho dessa razão, ele deu conta no século XX, sobretudo na União Soviética e na Alemanha, de pessoas que estavam dispostas a abrir mão da sua individualidade em nome de uma noção totalitária de mundo. Isso quer dizer o seguinte, senhores, que essas pessoas elas se permitiram que aquelas coisas acontecessem porque elas viam algum ganho naquilo, elas viam algum lucro naquilo, elas viam naquela barbárie algum sentido. Percebam a noção de razão sendo instrumentalizada. Então, se a gente escravizar um determinado povo e botar eles para trabalharem forçosamente num determinado lugar, a gente vai conseguir lucrar mais, né? A gente vai conseguir ter melhores carros, a gente vai conseguir ter uma vida mais luxuosa. Ah, mas vai matar pessoas. Ah, esse é o preço que a gente tem que pagar. Olha que noção conturbada de razão. E aí, por exemplo, os artistas, né? O que que aconteceu com os artistas? Por quê? Porque a arte, ela propõe um outro modo de ver. A arte não se permite matematizar. O que que aconteceu com os artistas na Alemanha? Se o artista alemão, ele não louvar a Alemanha, ou ele era morto, ou ele era deportado. Então, os artistas do século XX, principalmente as bandas de rock, os grupos americanos ali, sobretudo, né, que estavam fazendo bastante sucesso graças ao imperialismo, que já estava começando a dar seus frutos nos Estados Unidos, por Hitler,
Hitler considerava essas bandas bolcheviques, né? Então a gente não pode deixar essa arte de fora vir para cá, porque essa arte é uma arte comunista, é uma arte socialista. E aí o que que o Stalin dizia? O Stalin dizia: a gente não pode deixar essa arte vir para cá, porque essa arte ela é uma arte burguesa e decadente. Então, se vocês forem buscar depois, vocês vão perceber que tanto na Alemanha quanto na União Soviética, muitos grupos conhecidos na época eram proibidos de tocar. Por quê? Porque a arte, ela cumpre uma função importante na cultura. E se você culturalmente não se atentar a isso, você corre o risco de rejeitar essa noção instrumentalizante. Então, a barbárie russa, pode falar, Professor, cara. Oi. que é bolchevista? Acho que foi Era assim um que você falou. grupo bolchevique. Era um grupo, eu vou resumir aqui para a gente não. Era um grupo revolucionário dentro da Rússia. Era um grupo de revolucionários que estava dentro da Rússia, resumindo de maneira grosseira. E aí o que o Hitler dizia? O Hitler dizia: eles são comunistas. Eles querem conturbar a nossa grande Alemanha. E aí o chefe do país comunista, do país socialista, que era Stalin, dizia: não, eles são burgueses, capitalistas safados. Então, percebam, um culpava o outro de ser o oposto, né? Isso acontece na nossa política hoje em dia. Se vocês pararem para pensar, tem sempre alguém dizendo que o outro é o inimigo. Ah, você é capitalista, ah, você é comunista. Tem sempre alguém tentando rotular o outro como adversário. Por quê? Porque uma vez que você divide em dois, fica mais fácil de pensar. Né? Então, esse fenômeno totalitário, para o professor terminar aqui, ele dizia o seguinte: é parecido com uma ditadura, mas a noção é diferente por quê? Porque as pessoas que estão dentro não se sentem tão incomodadas quanto as pessoas que estão dentro de uma ditadura. Quem está vivendo uma ditadura luta para que a ditadura acabe. Quem está vivendo dentro de uma sociedade totalitária, ela foi tão convencida racionalmente que ela não tem mais condição nem de reagir, porque ela naturalizou aquilo. Não sei se vocês estão acompanhando, mas a gente está com o terceiro ano, né? Eu estou fazendo uma leitura com a professora Célia do Admirável Mundo Novo. Vocês estão lendo A Peste, se eu não me engano. Não, vocês estão lendo O Robô, né? E no Admirável Mundo Novo, né, que é uma distopia, isso já acontece. As pessoas, elas foram tão condicionadas que elas são incapazes de pensar a realidade fora daquele próprio contexto. Isso acontece nas sociedades totalitárias. Então, na Alemanha, uma boa parcela da sociedade alemã aceitou com naturalidade a barbárie. Aí tem muita gente que fala: não, mas o povo alemão não sabia o que estava acontecendo. A Hannah Arendt vai dizer: não, o povo alemão sabia, só que o povo alemão fingia não saber. Ah, mas o povo soviético não sabia o que estava acontecendo. O povo soviético sabia, só que o povo soviético fingia não saber. Por quê? Porque eles haviam, em alguma medida do seu intelecto, sido convencidos por uma razão deturpada e perigosa de que aquele era o melhor rumo para a sociedade tomar, de que aquele era o rumo que levaria a sociedade a uma ascensão. Por quê? Todo governo totalitário, racionalmente, ele propõe um mundo melhor. Então, Hitler propôs um mundo melhor. Stalin propôs um mundo melhor. Todos eles tinham uma utopia no horizonte. Olha, isso aqui que a gente está fazendo agora é mais ou menos ruim, mas pensem no futuro. No futuro vai ser ótimo. A gente vai ter uma Alemanha poderosa. A gente vai ter uma Alemanha que vai controlar todo mundo e nosso país vai ser exaltado. Mesma coisa o Stalin. Olha, a gente está matando uma galera aqui dentro, né, no paredão, a gente está executando um monte de gente, a gente matou 7 milhões na Ucrânia, mas pense no futuro. No futuro, a gente não será mais vítima desse capitalismo maldoso. Nós transformaremos o mundo inteiro num grande mundo comunista. Né? O Stalin dizendo que o mundo seria comunista, o Hitler dizendo que o mundo seria nazista. Nos Estados Unidos, né, a gente tinha uma noção instrumental da razão dentro do capitalismo, dizendo que o mundo também seria capitalista. Percebam, senhores, essa noção racionalizante da razão, ela desaguou na exploração do trabalhador, ela desaguou em guerras violentas e, sobretudo, e essa é a parte mais perigosa, ela desaguou na aceitação das pessoas. As pessoas se convenceram racionalmente de que aquela barbárie e aquela dureza e aquela crueldade toda era boa, eram boas. Então, a exploração do capitalismo industrial, o genocídio soviético e o genocídio alemão eram coisas boas. Né? Eu não vou dizer que é bom, mas eu vou fingir que não estou vendo, porque eu imagino que no futuro isso vai nos trazer bons frutos. Percebam a complexidade disso, né? Alguém quer falar? Pode Professor, falar.
É, tipo, tem um livro chamado Evolução dos Bichos que ele fala muito sobre o jeito que eles foram manipulados e tal. E eu assisti uma série chamada Trotsky, que ele fala, ele tem uma frase muito marcante na série que ele fala tudo pela causa. É, tipo, uma série muito, muito, muito da hora, velho. Exatamente, né? Tudo pela causa e nada fora do partido, né? Tudo dentro do partido também. Tem que ter um partido Exatamente. único, e esse partido único vai definir e determinar o modo como todo mundo tem que pensar. E aí, a questão aí, Vitor, usando o gancho que você trouxe do Trotsky, era o seguinte: para o Stalin dizia o seguinte: qual era o argumento do Stalin para a barbárie? A gente está, em certa medida, combatendo os burgueses, que tentam declinar a nossa sociedade. E o Hitler usava o argumento racial. A gente está constituindo uma raça ariana superior. Percebam, os dois fizeram a mesma coisa, eles só usaram argumentos diferentes. O Stalin, dentro de um contexto socialista, stalinista, né, que tem uma versão mais radical de um socialismo violento, ele dizia o seguinte: a gente está combatendo o mal. Qual é o mal? O capitalismo. O Hitler, a gente está combatendo o mal. Qual é o mal? As nações impuras, os povos que não têm a nossa pureza. Percebam, é sempre uma noção instrumental da razão. Quem estuda a instrumentalidade dessa razão? Sobretudo a Hannah Arendt, nessa obra que é importantíssima, chama-se As Origens do Totalitarismo, e dois filósofos da Escola de Frankfurt, né, que é o Horkheimer e o Adorno. Eles vão estudar essa razão instrumental a partir de uma dialética negativa. Isso a gente vai estudar nas próximas aulas. Mas a noção que eu trouxe para vocês aqui hoje, né, e é importante que vocês tenham essa competência de análise, é exatamente essa: de entender que, numa linha, num processo linear, a gente teve a mitologia, depois a gente teve a razão filosófica analítica vai se transformar, depois de Descartes, numa razão, analítica e instrumental, e no século XX. Essa razão instrumental, ela vai ganhar tanta força que vai nascer um fenômeno dessa razão instrumental, que é o totalitarismo. E aí, qual seria, o que que a Hannah Arendt vai chamar de totalitarismo? Aqui é a Hannah Arendt, tá? O totalitarismo é um fenômeno singular que se manifestou em alguns momentos do século XX, ele só aconteceu no século XX, tá? Nele, todas as ações, práticas, culturas, leis são geridos e controlados dentro de um estado racionalizante, que se apresenta como a realização de uma utopia. Então, usa-se elementos racionais para convencer as pessoas de que elas estão fazendo a coisa certa, ou ao aderir, ou ao fingir que não estão vendo. Então, essa era a noção, senhores, que eu queria trazer para vocês hoje. Esse passeio que a razão dá na história. Primeiro, a razão, ela se coloca contra o mito, depois, ela vai se colocar como elemento analítico da filosofia. Essa razão filosófica vai se transformar numa razão científica, e a partir do momento que ela se transforma numa razão científica, ela se torna também numa razão instrumental. Quando ela se torna numa razão instrumental, ela deságua num totalitarismo, que é um processo de violência racional, né, dentro de uma razão contextual, que faz com que as pessoas aceitem a maldade, aceitem a barbárie, porque essa razão instrumentalizada do totalitarismo, ela extirpa toda a noção de alteridade por meio da cultura. Bom, senhores, era essa noção que eu queria que vocês tivessem. Tudo bem até aqui? Podemos caminhar para o encerramento? Alguém tem alguma dúvida? Vocês conseguiram entender o percurso? A parte mais importante é o percurso: mitologia, explicação dos deuses, filosofia, razão analítica. Razão analítica se transforma em razão analítica científica. A razão científica chega no século XX e deságua num fenômeno chamado totalitarismo, segundo a Hannah Arendt, que só é possível graças a esse percurso que a razão fez. Então, a razão, ela pode ser boa ou má, vai depender do uso que a gente faça dela. Uma razão instrumental, ela pode eliminar nossa noção de alteridade, de empatia, mas ela também pode nos dar condições, por exemplo, de construir um instrumento que ajude pessoas com dificuldade. Então, por exemplo, vou dar um exemplo aqui. Por exemplo, uma cadeira de rodas elétrica. Isso é produto da tecnologia, que é produto de uma razão instrumental, que melhora a vida das pessoas que podem ter. Então, percebam, vai depender muito do uso que é feito dessa razão instrumental. Tudo bem, senhores? Só para finalizar, a razão instrumental tende a tomar conta de todas as instâncias do pensamento. Uma vez que você se instrumentaliza a partir dessa noção instrumental da razão, você tende a olhar o mundo inteiro somente a partir dessa noção matemática de mundo,
E isso é um problema também quando você vai tratar com as pessoas diferentes, pessoas de outros lugares. Ah, quando, por exemplo, um determinado político diz assim: ah, mas os índios são todos vagabundos. Qual é o critério que faz o político dizer que o índio é vagabundo? Ele está usando uma razão instrumental. Numa noção instrumental da razão e da realidade, quem não trabalha não produz, e quem não produz não merece ser, não tem dignidade, logo é vagabundo. Então, todas as noções do século XX que a gente tem visto, sobretudo em figuras políticas, tanto à esquerda quanto à direita, isso a Hannah Arendt vai dizer, o totalitarismo ele é um fenômeno à esquerda e à direita, acontecem muito porque essa razão instrumental ela se torna a única lente através da qual as pessoas veem o mundo. Bom, senhores, era isso que eu precisava trazer para os senhores. Espero que os senhores tenham entendido, né, a noção principal. E se não houver mais nenhuma dúvida, a gente pode se encaminhar para o final da aula. Alguém tem algum questionamento ou alguma dúvida a Falando apresentar? nisso, Pode falar. tem um livro chamado 1984, de George Orwell também, que ele fala muito sobre isso também, né? E, tipo, aquele bagulho que a gente estava conversando esse dia lá no Facebook, que eu comentei na sua pub, tipo, qualquer tipo de totalitarismo ou idolatrismo a político é burrice, né? Tipo, a pessoa fica cega e não quer ver o que é certo, o que é errado, o erro da oposição e tal, o erro às vezes até próprio do seu próprio Por que você pensamento. acha, Vitor? Por que você acha que as pessoas elas se fanatizam? O porquê do fanatismo é porque eles não aceitam a ideia, tipo, oposta da dele, tá ligado? Então, tipo, elas não aceitam a ideia do diferente, né? Ó, É, senhores, o livro. tipo. Isso, exatamente. O livro do qual o Vitor está falando é esse aqui, tá? Ó, 1984, do George Orwell. Eu tenho a Revolução dos Bichos, mas eu não sei onde está. É uma distopia, é um livro bem interessante, né? Esse livro aqui, ele vai tratar indiretamente, né? Sem que ninguém assume, mas ele vai tratar indiretamente. Ele faz uma referência do Estado russo, do Estado stalinista, né? Claro, é uma distopia, então os elementos aqui são trocados, mas ele é uma crítica a como seria um mundo totalitário se o comunismo stalinista, ou o socialismo stalinista, tivesse dado certo. Engraçado porque o Orwell, ele era um autor de esquerda, mas ele nunca deixou de criticar a esquerda do seu tempo, né? Então Eu ia falar agora, professor. ele Eu ia usar criticou exemplo do George a Orwell, Revolução tá dos ligado? Bichos. Eu ia Então, usar na exemplo Revolução dos do Bichos, e no 1984, na Revolução dos Bichos, ele faz uma crítica direta ao stalinismo, aquela noção da União Soviética. Embora a gente tenha alguns elementos aqui também, no 1984, que sirvam para a gente criticar o nazismo também, né? A noção do Estado policialesco. Isso está acontecendo no meu prédio agora. Eu acabei de receber um papelzinho aqui que eu tenho o direito de fazer denúncias. Então, todo mundo que fizer bagunça, eu vou anotar o nome da pessoa e o número do apartamento e vou levar lá para a síndica. Esse Estado policialesco, de extrema vigilância um do outro, ele está presente nesse livro aqui, ó, 1984. Né? Ou o prédio do professor Gilvan, que é o lugar onde você tem que vigiar o outro para o outro não sair e não descumprir a regra. Bom, Vitor, muito boas suas indicações de livro. Eu acho que é interessante ler essas duas distopias. Eu recomendo também O Admirável Mundo Novo, que é uma obra que a gente está lendo, que é bastante importante. E para finalizar, eu recomendo que vocês assistam quando vocês tiverem tempo, que eu sei que está bastante corrido, uma aula que eu dei para o segundo ano, que é bastante interessante, de um filósofo pré-socrático chamado Heráclito. Né? Heráclito e o dever. É uma aula bem importante, se vocês tiverem tempo, eu sei que está corrido, não é nada obrigatório, mas quem quiser, entre lá no nosso canal lá da escola e dê uma olhada, porque é uma aula que vale bastante a pena para a gente pensar algumas coisas também. Não havendo mais o que dizer, senhores, agradeço pela participação de todo mundo, né? Fiquem à vontade para falar enquanto a aula estiver acontecendo. Foi um prazer estar com vocês nessa manhã e vou caminhar para o encerramento, tá bom? Bom almoço para todo mundo e bom descanso. Oi, professor. Tchau.